Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base tubular. E dessa vez sem estar no mudo, né? Deixa eu conferir aqui se está no mudo. Bom, não está no mudo, beleza. Então, eu vou tentar ser o mais sucinto possível nesse episódio para explicar o sistema, porque eu falei durante 50 minutos no mudo, né? Falei para mim mesmo, falei sozinho durante 50 minutos. Depois eu fui ver, não tinha nada gravado no áudio e aí eu tive que fazer aquele time-lapse lá, né? Enfim, tá tudo construído. Tudo não, ainda falta algumas coisas, alguns detalhes a gente vai acertar aqui. Os 6 erros que eu perguntei pro pessoal lá no chat do WhatsApp, tá? Eram os blocos aqui, ó, os blocos adiabáticos, tá? No sistema aqui não pode... O oxigênio e o hidrogênio sólido não pode passar dentro dos blocos adiabáticos. Eram 6 erros aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Como eu expliquei lá no vídeo do calor específico, né? O bloco adiabático, ele tem um calor que não é um calor específico que não é muito alto, mas ele tem uma massa de 400 kg. Então, se passar 30 kg ali de material congelado, vai descongelar praticamente na hora, porque é sólido passando dentro de sólido, tá? E fora isso, ainda tem a taxa de transferência térmica do trilho transportador, né? Que aí detona tudo de uma vez, né? Então ia derreter de uma vez, ia virar líquido e já ia virar gás de uma vez, já o oxigênio e o hidrogênio. E ia detonar todo o sistema, tá? Como a gente vai trabalhar com hidrogênio no tanque de cima e oxigênio no tanque de baixo, então não tem problema o oxigênio passar por dentro do tanque de hidrogênio, tá? Porque mesmo que o hidrogênio esteja líquido, o hidrogênio líquido ele mantém o oxigênio sólido, tá? O oxigênio ele só deixa de ser sólido abaixo de menos 183, né? Eu acho que é alguma coisa assim, depois a gente vai ver, tá? Como é que tá funcionando o sistema aqui até o momento? O que vai acontecer aqui? Primeiro a gente tem que fazer uma pequena alteração na parte aqui do resfriamento, que eu preciso resfriar essas turbinas, né? Eu acho que eu vou tirar... Não, peraí. É só o fio, é só o... Aqui. Vou tirar este e vou tirar este. E vou pôr para resfriar só a parte superior. Então aqui vai ser assim, ó. Aqui. E aqui. Só esses dois da ponta só vão fazer isso. Aqui vai fazer assim. E aqui vai fazer assim. Vai ter um espaço um pouco maior, né? Esse de cima aqui. Aí, obrigado. Deixa eu ver se tá certo. Tá certo. Vai armazenar um pouco mais de super resfriante, né? Eu preciso começar a trazer o super resfriante pra cá. Eu não sei se eu vou ter o suficiente já pro sistema completo. Mas além do super resfriante... Eu preciso de água aqui. Preciso de água. Se eu tirar esse bloco aqui, vai dar ruim. Eu poderia trazer água direto aqui do sisteminha que eu fiz aqui embaixo, aqui, né? Poderia compor uma ponte aqui e levar a água pra cá, pra cima. Eu não sei exatamente quanto de água eu vou pôr aqui, mas também não vai ser muito. Vamos fazer então, vai. Isso aqui dá pra fazer tranquilo. Vou colocar aqui pra eu não ter que ficar... Eu vou pôr a ponte pra eu poder controlar, né, o fluxo, né, sem jogar água fora. Vou pôr uma saída de líquido aqui. E canos... Pode ser normal. Pronto. Aí, beleza. Então o que vai acontecer aqui no sistema? Vai funcionar da seguinte maneira. O resfriador aquático vai, né, resfriar no máximo, tá? Eu coloquei sensores térmicos aqui, mas eles vão ficar ligados no talo, tá? Eles vão resfriar o super resfriante até ficar muito frio, até eles não poder mais resfriar, tá? O super resfriante ele não congela, tá? Quer dizer, acho que ele congela, mas o super resfriador não consegue congelar ele. E ele vai ficar sempre numa temperatura muito baixa. Essa temperatura muito baixa é o suficiente para congelar hidrogênio. tá? Então, se congelar hidrogênio, por consequência, vai congelar também o oxigênio, tá? Congelando o hidrogênio e o oxigênio, eu coloquei essas placas de pressão aqui. Qual vai ser a função dessas placas de pressão? A princípio, eu só vou colocar para elas ficarem verde acima de... deixa eu ver. A princípio eu vou colocar acima de 1 tonelada, mas depois eu vou baixar isso aqui. É só para o sistema iniciar, tá? Por quê? Porque eu quero uma massa grande para começar o sistema. Eu quero que acumule aqui uma grande quantidade de oxigênio e hidrogênio sólido para eu poder iniciar o sistema e não ter muito problema. Então, quando eu for iniciar o sistema, o que eu vou fazer primeiro? A primeira coisa que eu vou fazer vai ser ativar os dois do meio, que vão ser os que vão puxar hidrogênio sólido, tá? E aí, como aqui já vai estar congelado, esse hidrogênio sólido vai ser transferido para cá para baixo, vai cair aqui embaixo. Quando ele cair aqui, eu coloquei aqui um sensor térmico aqui, né? Esse sensor térmico, ele vai ser responsável por garantir que o hidrogênio ele continue líquido. E como é que isso vai acontecer? Vai acontecer através dessa válvula aqui. Tá vendo? O sensor térmico está ligado nessa válvula aqui, ó. Os dois sensores térmicos estão ligados nessa válvula aqui. Aí, ó. Essa válvula aqui vai abrir quando eu setar a temperatura aqui, que vai ser menos, acho que menos 254, alguma coisa assim. Então, toda vez que tiver abaixo de menos 250, acima de menos 254, eu vou abrir aqui e vai pingar de 1 em 1 kg água lá dentro. Tá vendo aqui, ó? 1 kg de água vai pingar aqui em cima do hidrogênio sólido. Isso vai fazer com que o hidrogênio sólido derreta e se mantenha na temperatura aqui dentro. Vai demorar um pouquinho para estabilizar, porque aqui está tudo muito quente ainda, né? Tá, para falar a verdade, está pelando, né, em termos de oxigênio e hidrogênio líquido. Isso aqui tá derretendo praticamente, né? Mas não tem problema, depois o sistema vai estabilizando aos poucos. Então a água aqui que vai ser o responsável por manter essa temperatura aqui dentro, tá? Por que a água? Porque ela é o que tem o melhor calor específico. Caramba, já foi toda a água aqui? Já foi. Acho que tá cheio de germe essa água, né? É. Quanto deu de água aqui? Deu 75 kg. Eu vou deixar entrar um pouco mais de água, não tem problema não. A água ela tem o maior calor específico depois do super resfriador. Então, se eu colocasse algum outro líquido aqui, um petróleo, alguma coisa assim, eu estaria perdendo tempo, porque eu iria pingar, eu teria que aumentar a quantidade, e o petróleo ele tem um ponto de congelamento um pouco mais longo, então ele ia demorar mais tempo aqui dentro, tá? Porque eu ainda, além disso, eu ainda vou retirar daqui de dentro, né? Deixa eu até preparar aqui, ó. Eu vou retirar o gelo daqui de dentro, não pode esquecer disso. Deixa eu só ver como é que eu vou fazer isso aqui. Eu vou colocar um aqui no meio, porque o gelo só vai ser formado aqui no meio. Então é um carregador aqui. E aqui eu vou ter que colocar um de cada lado. Vou ter que colocar um aqui e um aqui, né? Esses aqui vão ser os responsáveis por tirar o gelo, tá? Então para cada um carregador. Um carregador aqui. E um carregador aqui. E aqui também, para cada um carregador. Ó, para esse aqui um carregador. Por que eu não consigo pôr aqui? Tem alguma coisa me atrapalhando? Ué, estranho. Ué. Tem alguma coisa passando aqui embaixo que tá proibindo eu de... Que estranho. Bom, enfim. E aqui, isso aqui vai puxar o gelo, né? Esse gelo, ele pode subir direto. Ele pode vir direto para cá, ó, não tem problema. Ele entra aqui no sistema aqui e ajuda a resfriar os resfriadores aquáticos. Esse gelo vai chegar aqui muito frio, mano. Esse gelo vai chegar aqui a menos 200 e cacetada. Nesse caso aqui, eu posso passar o gelo dentro do bloco aqui? Até posso passar o gelo por dentro do bloco aqui, porque ele não vai derreter, ele vai passar rápido aqui, ele não vai derreter porque ele vai estar muito frio, o calor específico do gelo é alto. Mesmo sendo uma quantidade baixa, eu duvido muito que ele vá derreter passando por aqui. Caso ele derreter, ele provavelmente, pela mecânica do jogo, ele vai derreter e vai jogar água pra cima, porque aqui a gente já vai ter vapor, né? Então ele provavelmente vai ser... Se ele jogar pra baixo, ele vira gelo de qualquer forma, tá? Então não tem problema. Não vejo muito problema aqui não deixar passar dentro do bloco adiabático o gelo aqui, nessa parte aqui não. Vocês estão vendo que o duplicante está bem eficiente na construção? E aqui a gente só vai ligar pra cá e pra cá. Então aqui a gente já tem o nosso sistema de retirada de gelo, tá? Fora isso, eu coloquei uma bateria aqui em cima, mas eu não vou usar essa bateria. Eu vou até desconstruir ela, que ela ficou desnecessária. Porque aqui eu coloquei dois transformadores que eles vão ser responsáveis por suprir a energia de todo o sistema aqui embaixo aqui, porque aqui eu não posso usar adaptador de cabo, porque provavelmente vai subir a pressão, tá? A parte de baixo aqui vai ficar oxigênio líquido aqui embaixo, então provavelmente ele vai entrar em sobrepressão, esse oxigênio líquido. Vamos ligar aqui tudo então. Aqui. Vai subir para cá. Provavelmente eu vou ter que ligar mais uma coisa ou outra ali. É, aqui a gente tem um problema. Aqui a gente tem um problema. Eu não posso... Na verdade, eu até posso pôr uma ponte aqui. Eu até posso pôr a ponte aqui, mas eu vou evitar, que senão ela vai pegar o calor daqui e vai jogar nesse bloco adiabático, e aí eu vou estar resfriando aqui embaixo à toa. Então, ao invés de eu colocar uma ponte ali, eu vou passar esse cabo por aqui por fora. Vou passar esse cabo por aqui, porque a ponte, ela faz uma ponte, né? Ela transforma, ela conduz a temperatura do vapor que vai estar aqui para cá, para baixo. Espera aí que eu peguei a ponte grande. Essa ponte aqui. Aí. Essa aqui é a ideia, tá? E como é que ficou a parte da retirada e do retorno do líquido aqui? Acho que eu já posso começar a fechar isso aqui já, né? Não, vamos esperar mais um pouco. Talvez eu tenha mais coisas para construir. Melhor esperar mais um pouco. Vocês estão vendo como os duplicantes estão eficientes? O que eu fiz para deixar esses duplicantes tão eficientes nesse sentido aqui? Eu simplesmente aloprei e coloquei prioridade alta em construir para todos os duplicantes. Por que eu fiz isso? A base, ela já está muito grande. Eu tenho muitos duplicantes. Então, se eu colocar todos numa prioridade muito alta de construir... As minhas prioridades de construção não são muitas. Geralmente eu ponho para construir alguma coisa, eles só vêm construir e depois eles já ficam livres de novo, entendeu? Então não tem muito problema eu colocar muito alto agora para todo mundo construir, tá? E isso agiliza o processo de construção da base e não deixa os duplicantes ficar fazendo entregas desnecessárias no momento lá na base, tá? Eles primeiro constroem, depois que eles construírem tudo que tem para construir, eles simplesmente vão lá e fazem o que tem que fazer. Tá, eu achei melhor optar por todos com construção muito alta agora, né, nesse momento. Então vamos lá, continuando aqui. Como é que tá funcionando o esquema das bombas? A bomba vai funcionar da seguinte maneira. Como aqui eu vou estar trabalhando com 1 kg saindo, 1 kg de hidrogênio líquido saindo daqui de dentro, talvez eu até diminua essa quantidade, não sei. Se der problema a gente diminui essa quantidade. Falar nisso, deixa eu colocar uma automação nessas... Deixa eu colocar uma automação nessas bichinhas aqui. Porque eu não quero ter surpresa desagradável e ter que parar todo o sistema à toa. Se caso eu tiver uma surpresa desagradável, eu só venho aqui e desligo a produção de oxigênio e hidrogênio. Beleza. Como é que tá funcionando o esquema das bombas aqui? Tá funcionando da seguinte maneira. A bomba, ela puxa 10 kg e gasta 240 watts, né? A bomba grande. Ela puxa 10 kg e gasta 240 watts. O que eu fiz aqui para evitar? Porque quando eu começar a puxar aqui e parar 10 kg aqui, isso aqui vai começar a soltar de 1 em 1 kg. Então a bomba, ela vai gastar 240 watts e vai puxar 1 kg para suprir essa demanda que vai faltar dentro do cano. Para evitar isso, o que eu fiz? Eu fiz esse sisteminha aqui, ó, bem simples, utilizando uma ponte, uma porta não. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou configurar aqui para hidrogênio, tá? Então, toda vez que tiver hidrogênio dentro desse cano, ela vai ficar ativa, né? Toda vez que tiver hidrogênio, ela vai ficar ativa. Se não tiver hidrogênio, ela vai ficar inativa. E aí o que vai acontecer? Ela vai ficar ativa na bomba, então a bomba vai ficar ligada. Então toda vez que parar hidrogênio aqui, a bomba vai ficar desligada, tá? Quando sair o bloco de 10 kg daqui, que ele for para frente, tá? A bomba liga de novo, puxa 10 kg outra vez, na hora que bater o hidrogênio aqui ela desliga. Isso vai fazer com que ela seja eficiente, tá? Que ela puxe 10 kg ao invés de puxar 1 kg só. E vai gastar a mesma eletricidade puxando 1 kg. Então eu fiz isso aqui no hidrogênio, deixa eu até configurar os dois aqui para hidrogênio, cadê? Eu só podia ter copiado as configurações, mas eu não estou confiando muito em copiar as configurações não, porque às vezes dá uma falhada. E aqui oxigênio, né? No de baixo aqui é oxigênio. Oxigênio aqui e oxigênio aqui. Mesma coisa aqui embaixo, tá para puxar 1 kg, mas eu acho que ainda tá faltando uma coisa aqui que é o seguinte, eu acho que eu tenho que colocar uma válvula aqui. Eu tenho que colocar uma válvula aqui, ó. Eu vou desconstruir aqui, desconstruir aqui. Eu preciso ter um controle dessa parte. Pera aí que é nos dois, né? No caso aqui é nos dois. Uma válvula aqui e uma válvula aqui. Interrompedor. É interrompedor, não é válvula, desculpa. Então é uma aqui. Deixa eu afastar um pouco a câmera. Um aqui e um aqui. E eu tenho que dar energia, né, agora para esses interrompedores. Liga aqui, liga aqui, liga aqui e liga aqui. Certo? Por quê? Porque eu tenho que parar o fluxo de oxigênio e hidrogênio quando bater no retorno. Aonde é o meu retorno? Então eu vou ter foguetes dos dois lados, né? Eu vou ter foguete aqui e vou ter foguete aqui. Então o que que eu fiz? Eu criei um retorno só, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o retorno. Então aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui, vou colocar dois sensores aqui, ó. Vou colocar dois sensores de elemento aqui, vai ser um aqui e um aqui. Um para hidrogênio e um para oxigênio. Do outro lado a mesma coisa. Espero que tenha espaço aqui, eu não sei se eu... Ah, tem, aqui eu tô puxando água ainda, né? Quanto tem de água aqui já? Tem 100 kg por bloco, acho que é o suficiente, né? Depois eu vou começar a jogar gelo aqui, acho que é o suficiente já. Desconstruir aqui, acho que já tá bom. É, eu joguei super resfriante aqui, tá? Pra manter o oxigênio e o hidrogênio muito gelado, tá? Esse super resfriante aqui no chão vai ajudar a manter a temperatura aqui. É, as placas de condução térmica também, pra ajudar a temperatura. Deixa eu tirar o material desnecessário daqui. Coletar, coletar, beleza. Ok. Abre aqui. Isso aqui vai sair. E essa saída de líquido também vai sair. Então como é que vai funcionar o retorno? Então aqui eu vou ter, por exemplo, dois sensores. Um com hidrogênio e um com oxigênio. Como é que eu vou fazer esse retorno funcionar? Eu vou utilizar a memória alternada, tá? Como é que eu vou configurar ela? Vamos lá. Com muita calma. Memória disparada. Eu não consigo falar memória disparada. É memória disparada. Como é que ela vai funcionar? Ela vai ter dois funcionamentos, tá? Como, claro, né? Porque ela tem três portas, tem que ter pelo menos duas entradas. O reset e o source, né? Que é o que dá o início para o sistema. E o reset é o que faz ele ligar de volta depois que desliga, tá? Essa porta aqui, ela vai ficar virada assim? É, eu acho que assim tá bom. Só que eu vou evitar fazer de chumbo, vou fazer de ferro. A saída dela vai cair nesse interrompedor aqui, tá? Então eu vou colocar da seguinte forma. Se eu colocar virado de cabeça para baixo, acho que é melhor, porque os dois sensores ficam para cima. reset não podia ficar pra cima aqui, mano. Ok, mas vai ficar. Então vai ser uma aqui. Melhor colocar pra fora pra não conduzir temperatura pro bloco, né? Colocar pra fora. Aí, beleza. A saída disso aqui, eu tenho certeza que vai no interrompedor. Isso aqui são redundâncias que eu tô criando, tá? Tô criando redundâncias pro sistema ser o mais... Como é que eu posso dizer? Ser o mais independente possível. Aí, beleza. O que é que vai fazer... Esse sistema funcional, o que é que vai fazer ligar isso aqui? O detector de foguete, tá? O detector de foguete que vai ativar essas duas, como é que é o nome? Esses dois interrompedores, vai ser o detector de foguete que vai fazer ele funcionar. Porém, eu vou colocar uma porta, provavelmente uma porta buffer, para dar um atraso na hora de ligar isso aqui, tá? Então, de qualquer forma, as duas vão ser ativadas pelos mesmos detectores, tá? Vai ser ligado todos nos mesmos detectores, então vai ficar dessa forma aqui, ó. Isso aqui vai direto pro detector. É ele que vai acionar, tá? É ele que vai acionar. O que vai desligar o sistema? O que vai desligar vai ser o reset. Tá, então quando o reset apitar lá que chegou determinado gás lá, determinado líquido, ele vai desligar, ele vai fechar isso aqui, tá? Ele vai fechar, então vai continuar circulando até terminar tudo e vai retornar esse oxigênio líquido e hidrogênio líquido para cá, tá? Quando ele pingar aqui dentro de volta, ele automaticamente vai virar gelo outra vez. Quando ele virar gelo, né, quando ele solidificar, ele vai voltar para o sistema de novo. Tá, deixa eu desligar isso aqui. Ele vai, né, eu criei uma redundância, eu tô fazendo ele voltar para cá, congelar outra vez e cair de novo aqui no sistema. Então, aqui tá certo, aqui tá certo. Então aqui eu vou ter dois sensores. Esse primeiro aqui, na verdade, esse aqui eu vou colocar direto aqui, porque já tá em linha reta. Então esse aqui vai ser hidrogênio. E esse aqui vai ser oxigênio. Aqui vai uma ponte. Então, hidrogênio aqui, vou até setar ele já. Hidrogênio. Bateu o hidrogênio aqui, desliga o interrompedor. Cadê? Ei, dificuldade. Aqui, hidrogênio. E no outro, bateu o oxigênio aqui. Desliga o interrompedor de baixo, tá? Então, quando o foguete chegar, vai ter uma porta buffer, acho que um pouco mais para baixo aqui. Vamos colocar aqui uma portinha buffer. Não, é buffer ou é filtro? É filtro, né? É filtro, pô. Uma porta filtro. Ela vai filtrar o sinal... E depois vai mandar para frente o sinal verdadeiro. É isso aí. Deu sobreposição aqui? O que aconteceu? Sobreposição de porta? Nossa, o que aconteceu aqui? Desconstrói aqui, por favor. Eu acho que deu zica aqui. Sobreposição de porta mesmo. Vamos lá. Certo, né? Peraí, por que eu não consigo colocar isso aqui? Ué? mano, o jogo tá me trollando aqui. Ó, tudo bem, não poder pôr aqui, não poder pôr aqui, beleza, mas aqui não tem... Não tem porta! Ô, saco, vou ter que tirar essa porcaria daqui e passar por fora. O jogo tá de sacanagem comigo, esse jogo. É, antes de ligar esse sistema, eu vou explicar ele mais uma vez, tá? Por enquanto, basicamente é isso, tá? O oxigênio e o hidrogênio vão ser ativados, os interrompedores, eles vão ser ativados quando o foguete chegar. O sinal vai ser filtrado para dar tempo do foguete descer, né? O sinal vai ser filtrado, vou colocar o máximo possível de tempo. Esse sinal vai ser filtrado. Depois que o sinal for filtrado, ele vai ficar verdadeiro e vai ativar os interrompedores. Os interrompedores vão deixar passar o líquido, tá? A válvula vai limitar essa quantidade de líquido para 1 kg, para não quebrar dentro do cano. Vai abastecer o que quer que seja, né? O foguete, o que quer que seja não, né? Só o foguete, né? Vai abastecer o foguete. Deixa eu ver se agora vai. Obrigado. E aqui eu vou ter que pôr de novo uma porta aqui, porque o jogo não quis deixar eu colocar lá não, mano. Falou, não, não, aqui você não vai pôr não. E aí o líquido vai passar, e aí quando encher o foguete, o líquido vai passar direto, vai voltar nesse retorno aqui. Quando identificar que retornou hidrogênio, ele vai dar o reset e vai desligar o interrompedor. Quando detectar que é oxigênio, ele vai dar o reset e vai desligar o interrompedor, tá? E ele vai permanecer desligado até o foguete voltar, porque o detector, ele só volta a detectar o foguete de novo na volta. Quando o foguete está saindo, esquece, ele fica desligado, ele simplesmente não funciona mais. Então aqui a gente já fecha essa parte. Se eu deixar aqui, eu fiz de chumbo, hein? Fiz tudo de chumbo aqui, mano. Que isso? E aí, isola isso aqui ou não isolo? Se eu isolar essa parte aqui, provavelmente eu vou querer subir com tubulação pra cá. E não sei agora, hein, mano. Chumbo é perigosíssimo aqui. Mas por enquanto deixa de chumbo. Vai desligar o interrompedor quando passar aqui e pronto, o sistema reseta de novo. Só vai ligar outra vez quando o outro foguete voltar. E eu acho que aqui é só isso. Infelizmente não dá para espelhar a blueprint, né? Infelizmente não dá para girar ela. Seria interessante, né? Colocar essa feature aí na blueprint de poder... copiar e espelhar, né? Virar pro lado ao contrário e só colar aqui do outro lado. Tá, mas a gente tem que fazer do outro lado agora a mesma coisa. O problema é que agora o reset fica pra baixo, né? E beleza. Mas tá bom. Mas aqui eu posso fazer pra cima. Aqui é até melhor, na verdade. Aqui eu posso fazer assim, ó. Um aqui e um aqui. Beleza, aqui vai ser de ferro, que eu não vou errar não. Este liga nesse interrompedor, este liga nesse outro interrompedor. Aqui nós vamos ter os dois sensores. Um aqui e um aqui. O cano de retorno. Certo? Este sensor aqui liga direto aqui e esse outro sensor aqui. Ainda bem que eu tenho a ponte longa. Liga... Opa, fiz alguma coisa errada? Não, não fiz. Pensei que eu tinha ligado errado ali a... E este liga aqui. E esse aqui... Que vai ligar... Eita, vai ter outra ponte aqui. É, fiz besteira. Isso aqui tem que ser por aqui, ó. e uma porta-filtro aqui. Então aqui tem uma ponte, aqui tem uma ponte longa e aqui tem uma ponte de novo, porque este aqui ele é ligado aqui. Pronto. Certo, certo. Detector, reset nos dois sensores, os dois ligados nos interrompedores, perfeito. Aqui o retorno do gelo, que vai retornar e vai cair lá em cima nos resfriadores aquáticos. Também tá certo. Vou resfriar a turbina, deixa eu ver se deu certo aqui, a parte da turbina deu. E agora chegou a hora da gente começar a trazer o super resfriador para cá, né? Deixa eu ver. Eu acho que é mais fácil fazer um... Acho que é mais fácil fazer isso aqui, ó. Deixa eu até aumentar um pouquinho para não ter risco. E fazer uma bomba aqui. Esvaziar o super resfriador aqui. Acho que é bem mais fácil. Como é que eu faço para encher esses canos aqui da maneira mais fácil possível? Acho que eu posso usar pontes. Acho que eu posso fazer isso aqui, ó. Depois eu só venho e desconstruo as pontes. Então é... Seria uma ponte aqui. Outra aqui. Outra aqui. Outra aqui. E outra aqui. Isso vai fazer com que entre no sistema o tempo inteiro o super resfriante. E aqui, ó, eu ligo só a bomba, que vai trazer ele para dentro do sistema. Será que eu vou ter super resfriador o suficiente para esse sistema aqui, mano? Essa é a dúvida. Isso vai ser ligado aqui e esta bomba liga aqui. Não posso esquecer de colocar parede de fundo aqui, né? Porque durante a construção aqui eu desperdicei 200 kg de super resfriador, porque eu esqueci de colocar a parede de fundo aqui. Aí. Pronto, assim é melhor. E aqui eu consigo trazer o super resfriador para cá. Com essas pontas aqui vai encher todos os canos. Beleza, aqui tá certo. Se eu der energia para cá, como é que tá configurado esses negócios aqui? Estão configurados para ficar ligado enquanto estiver acima de 6 graus. Ah, pode ser. E agora eu preciso ligar isso aqui na energia, né? Ó, aqui é gelo. Cadê? Liquidificável, gelo. Aqui é gelo. Tá? Nesse outro aqui também é gelo e nesse outro aqui também é gelo. Tá? Esses daqui eu só vou configurar depois que tiver uma certa quantidade aqui dentro de material. Mas esses aqui embaixo é 100% de certeza que é gelo. Tá? Esses daqui eu também só vou configurar depois que o sistema iniciar. Então eu acho que eu já posso fechar aqui. Lembrando que os blocos permeáveis, eles têm atmosfera, tá? Eles seguram a atmosfera dentro deles. Só que se eu não construir algum bloco aqui, que deveria ser permeável também, e aí eu vou permear pelos dois. Não. Eu vou arriscar, mas talvez eu perca uma certa quantidade de material, mas eu acho que não, acho que vai ser tranquilo. Depois que tiver frio aqui o suficiente aqui dentro, já era, não tem mais como retornar. Dá pra segurar dessa forma aqui. Acho que dá pra segurar dessa forma aqui. E agora vamos ligar isso aqui na energia, né, mano? Deixa eu mandar pra cá super resfriador. Quanto eu tenho de super resfriador, mano? Fica aí a dúvida. Deixa eu ver aqui. Líquido. 2.800 quilos. Isso dá 280 blocos. Será que é o suficiente? Se não for, a gente vai secando aonde tem super resfriador e vai mandando pro cano, mano. Eu sei que a Caroline, ela tava indo buscar super resfriador, não, como é que é o nome? Mas eu acho que acabou o oxilito, né? Eu tava gastando o meu oxilito, deixa eu ver se acabou. Oxilito, acabou. Beleza, Caroline. Caroline? Chega. Fez seu serviço. Gastou tudo o oxilito. E agora vamos ligar isso aqui na energia. 28 toneladas, aqui cabe 4 toneladas, né? Então, 28 não, é 2.800 kg, então aqui cabe 4 toneladas, então tá de boa para jogar o super resfriador lá dentro. Construiu as paredes de fundo? Construiu, susto. Tá, vamos ligar isso aqui agora na nossa energia principal. Vou colocar um bloco aqui para ligar isso aqui. Aqui já pode ser de chumbo de volta. Na verdade eu poderia trocar isso aqui, né? Colocar direto no sistema aqui, né? Eu evitar desse cabo passando aqui tudo. Mas se eu fizer isso agora vai me dar problema. Depois eu troco. Tô fazendo de ferro, mano. E isto aqui vai ligado. Então, depois eu tô pretendendo fazer uma refinaria de petróleo aqui em cima aqui. Por enquanto, vamos ligar esse cabo aqui embaixo. Ele vai ficar meio torto aqui. Beleza. Não vou jogar areia aí não, né, mano? Já jogaram. Estão muito eficientes agora que eu coloquei construção no máximo. E aqui eu já começo a mandar o material pra lá. Eu posso fechar aqui, já acho que eu já posso fechar tudo, né? Acho que eu não tenho mais o que mexer aqui dentro. Ah, faltou a saída das turbinas, mano. Olha que vacilo. Eu vou colocar no meio mesmo. Que vacilo, hein? Acho que aqui eu já posso fechar. Tem algum material no chão? Deixa eu ver, deixa eu dar uma verificada. Não, não tem nada. Se tivesse também tava aceso algum desses aqui, né? Fecha aqui. Tá marcando aqui que eu tenho ainda quanto? 2.200 ainda tá fazendo ainda. 280 blocos, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, vai dar. Vai dar, pô. Aqui, ó, 15, 30, 45, 60... 75, 90 e mais um pouquinho aqui pra cima aqui, vai dar de boa. Espero que dê. Vamos lá. Estão construindo os canos ali em cima, aqui já pode fechar, assim que eles quiserem. E beleza, é isso. Vou finalizar esse episódio por aqui. Eu espero que esteja explicado como vai funcionar o sistema, mas funcionando mesmo, só funcionando para entender exatamente o que está acontecendo. A gente se vê no próximo episódio, que é quando eu vou começar a construir a parte do foguete, né? Dos dois foguetes que vão ficar desse lado e desse lado. A gente vai começar provavelmente desse lado aqui, ó, que é o lado que está mais seguro, né? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.